Fala, moçada, que tem um jeitão de cowboy, beleza com vocês? Aqui comigo tá tudo beleza. E ó, o que que eu trouxe aqui hoje, ó, a minha sela aí, eu vou mostrar para vocês como é que eu faço para limpar essa traia, porque eu tô numa fase complicada, não tô conseguindo andar a cavalo com frequência. Essa sela tá guardada há um tempo, deu mofo e aí com a mudança, eu nem terminei de mudar direito ainda. E aí pegou muito pó da obra aqui de casa, então eu vou ter que dar uma tratada nesse couro e deixar a bichona boa para usar novamente. E vocês vão ver agora comigo. Então, fica ligado aí e bora lá comigo! E aí, moçada bruta, como é que vocês estão? Beleza? Então, como eu estava falando para vocês na abertura, eu fiquei muito tempo sem usar essa traia, faz uns 6 meses que eu não ando a cavalo. Essa traia estava guardada no quartinho lá da minha casa que eu alugava, né, na casa velha, e acabou até mofando e eu fui deixando para lá com outras coisas acontecendo, né? Aí a Paty ficou grávida, a gente pediu nossa casa para o inquilino, aí a gente teve que reformar aqui, a reforma não acabou ainda, tá numa loucura e a gente teve que mudar para cá, então tá assim. E aí, a minha traia acabou pegando pó de obra e tudo. E eu vou mostrar pra vocês agora como é que eu vou limpar ela. Vocês viram que eu tô aqui no sol, de óculos escuro. Por quê? Primeiro passo. É bom que o couro da traia esteja quente. Então, o dia que você for limpar a sua traia, põe num cavalete assim, põe num gramado, põe numa mureta, põe em cima de uma cadeira, põe na cerca. Onde você achar melhor, onde você tiver no dia, você faz isso. E o que que eu vou usar para deixar o couro hidratado e bom de novo? Isso aqui, ó, óleo de mocotó. Ah, Selene, mas onde é que eu arrumo óleo de mocotó aqui na minha cidade? Bom, óleo de mocotó você consegue comprar pelo Mercado Livre, mas tem um jeito mais fácil. Põe no Google o nome da sua cidade, selarias. O Google já vai te mostrar onde tem uma selaria no na sua cidade. E aí você chega lá e fala assim: ó, eu quero óleo de mocotó. Aí, para hidratar o couro. Se o cara perguntar por quê, né? Que tem gente que é atrevida, quer perguntar tudo, né? Então quer saber de tudo da sua vida. Então, aqui é para hidratar o couro da traia. Aí você compra um óleo de mocotó. Importante, o óleo de mocotó também é bom estar quente quando você for mexer na sua traia. Então, põe ele no sol, igual o meu tá aqui, eu vou colocar ele no gramado aqui daqui a pouco. E aí eu gosto de fazer o seguinte: eu gosto de desmontar toda a traia e fazer o processo de limpeza parte por parte. Então, vamos acompanhar. Bom, galera, ó, como é que tá? Aqui, ó, enferrujando, até porque eu já cavalguei num lugar alagado no Pantanal, tudo, né? Então, começa a dar uma enferrujada mesmo. Tem um vídeo bem legal aqui no meu canal que é Cavalgando na Água. Quem puder assistir lá, eu acho um dos vídeos mais legais aqui do canal. Ó, pegou, deu um mofo aqui, ó, tá vendo? Então ficou complicado. Então agora eu vou desmontar parte por parte dela e vou colocar aqui no gramado para vocês verem desmontado, tá? Então, ó, como é que tá? O óleo de mocotó tá aqui já, no sol, né? E ó, capa de chuva. Ó como tá feia, gente, ó. Eu fui muito relapso, né, pra deixar isso acontecer. Mas a gente vai reverter isso agora. Bom, tá aqui, ó, a sela toda desmontada. Aqui, ó, a peiteira, estribo, chincha, tudo. A manta, capa de chuva. Então tá tudo bonitinho aqui, desmontado. Pra vocês verem como é que é bom fazer. Se você não tem muita experiência em montar, desmontar, faz assim, que aí você vem montando depois tudo do mesmo jeito que você tirou.
Aí, gurizada, ó. Agora, aqui a gente tem a chincha, né? Ou barrigueira. E essa aqui é a parte que encosta no cavalo, né? Cheia de pelo. E aqui é a parte de baixo dela. Eu gosto de usar ou sabão de coco, ou aquele sabão de álcool caseiro. E se você não tivesse, pode usar um detergente neutro. E para passar nessas partes aqui, esse tipo de escova, tá? Escova que não tem o bombril. Escova de passar em roupa, essas mais duras. E aí eu vou molhar, passar a escova e mostrar para vocês como é que ficou. Bom, agora eu tô aqui com a peiteira, né? A parte de couro. Então, essa parte de baixo de nylon aqui de full, usa essa escova mesmo. A parte de couro, usa uma bucha macia, tá? Ó. Não usa essas que tem bombril, não. Ou usa só a parte amarelinha. Mas usa essas aqui para não estragar o couro. Porque lembra, você não quer lixar o couro. Você quer só limpar o couro. Quando você vai pentear o seu cabelo, você não vai usar um pente de prego. Você vai usar um pente macio, né? Para quê? Para não arranhar o couro da sua cabeça. Então aqui é a mesma coisa. Você vai arranhar o couro da sua sela? Não. Você vai passar uma esponja que não arranha o couro, que limpa o couro só. Beleza, pessoal? Vamos lá. Aí, ó. Tá vendo outro aspecto aqui, tá? O couro. Tá vendo? É, eu acordei ele de volta. Quando voltar ele pro sol para secar e pegar as outras partes, que eu tô lavando aqui. Agora é a hora da sela mesmo, ó. Não tem segredo, não. A parte de baixo dela aqui, que é com esse, com essa pelúcia aqui, esse pelo, esse tecido, esse pano, lava com a buchinha normal, com a mesma de lavar o couro, porque não tem muito o que fazer ali, né? Não tem tanto pelo, porque ela vai na manta. A manta até já lavei. Você lava com água e sabão aqui no tanque também. Enxagua bem. Pendura no varal, na cerca. Embaixo de um pé de figueira grande que você tiver aí. E aí lavar a sela e deixar secar bem. E aí eu vou lavar agora. E aí eu vou mostrar pra vocês ela limpa. E aí depois vem a parte mais importante de tudo, que é a hidratação desse couro. Que é depois que você lava a sela, é a grande chance do couro ressecar. Ainda mais se é uma sela mais velha. Então você tem que hidratar ele com um produto certo. Eu vejo na internet aí o pessoal passando WD-40. Cara, WD-40 não é para couro, tá? É óleo mineral que o pessoal passa, óleo de motor. Cara, essas coisas não é para couro. Então, o couro é origem animal. O óleo para hidratar o couro tem que ser de origem animal também. Beleza? Por isso, o óleo de mocotó. Aí, galera, ó. Depois que ela tira o excesso de água, eu ponho aqui em cima do concreto que é mais quente, para secar melhor e aquecer bem a traia. E a sela tá aqui, ó. Vou colocar ela para secar. É um negócio fora que demora um pouco. Mas o couro em cima aqui seca muito rápido. Então não tem problema não. O que demora mais é o forro. Mas o forro, como não vai usar, eu não vou usar agora essa sela, então não tem problema em demorar. Dá pra gente fazer hidratação em todo o couro com o tecido embaixo ali, o forro ainda úmido. Tá? Isso aqui é tranquilo. E esses couros aqui, ó, essas tiras todas, já tá tudo seco, bem seco. E aqui, ó, desde aquela hora, tá aqui o óleo de mocotó que ficou no sol e tá aqui no concreto. Agora o sol deu uma folga aqui pra mim, mas tá tudo sequinho já. Você tá vendo aqui as tiras que desgastam mais? Elas já ficam com uma outra cor, tudo, tá vendo? É isso aí, galera. Tem crise não. É meio chatinho para limpar, mas fica muito bom o resultado. Pelo menos uma vez por ano, a cada 6 meses, eu dou um trato bom aqui na minha sela, que eu não tenho muita frequência em cavalgada, então não precisa ser tão frequente essa limpeza. Mas como agora foi uma ocasião especial, né, de mudança e tudo, aproveitar e deixar ela limpa,
Que agora já tá terminando a parte aqui de mexer com concreto, que então faz aquele pó, que faz aquele pó ruim, né? Então já tô deixando ela no jeito aqui. Bom, agora, ó, tá aqui, vou começar a passar o óleo de mocotó. Eu uso um pano, paninho normal desse. Tá aqui o óleo de mocotó. Lembrando que você compra isso em alguma selaria ou no Mercado Livre, tá? E aí eu vou passar aqui. Vamos ver se eu consigo filmar. Eu tô sozinho aqui. Isso vai dar pra vocês verem o efeito que dá. Tá vendo como é que vai ficando? E isso aqui vai hidratando o corpo. Ah, mas vai ficar melado. Não, você passa aqui, deixa ele no sol, daqui a pouco ele já chupou todo esse óleo e já não tem mais nada melecado. E o couro vai estar macio, hidratado e com cheiro de couro, tá? Lembrando que isso aqui, ó, óleo de mocotó, você não pode passar de jeito nenhum em laço comprido, viu? É, você fala assim, ah, mas eu tenho um laço, eu quero passar. Aí não, porque ele vai perder muito a resistência. Porque o laço é feito com vários tentos finos, né? Trançado. Então ele vai perder muito a resistência. Aí, ó. Você vê assim, ó. Ele já tá puxando o óleo, tá vendo? O dedo na frente aqui. E aí, como é que é uma com óleo e uma sem óleo? Diferença de cor. Aí daqui a pouco eu mostro mais aqui. Aqui, ó, essas tiras aqui, eu já terminei de passar, né? Que eu mostrei para vocês aquela hora que eu estava passando. E olha como elas já perderam bem o brilho, ó. Já estão começando a ficar com uma cor mais opaca. Cor de couro usado. E elas já estão bem mais macias. Tá? É só deixar no sol que ele puxa todo o óleo de mocotó e fica hidratado. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Aqui na peiteira eu fiz um lado e o outro aqui para vocês verem. Então, como tá bem brilhoso. Daqui uns 15, 20 minutos, esse couro aqui já puxou todo esse óleo de mocotó. E vai estar mais bonito que esse, um aspecto de mais saudável e sem tanto brilho, tá? Porque ele vai ter absorvido todo o óleo já e vai estar muito mais macio. Aqui, ó, esse couro aqui ainda tá duro. Esse outro, ó, tá bem mais macio, ó. Ó. Tudo de passar o óleo. Dá uma baita diferença. Bom, ó, aqui eu já terminei de passar o produto, né, o óleo de mocotó. É, tem gente que fala assim, ah, não passa não, porque depois suja a calça, tal. Cara, vai absorver tudo isso. Eu não encharquei, só passei um pouco, só para dar uma hidratada. E olha como ela muda de cor, dá um brilho. Isso aí num uma sela ressecada. Você não vai ter, entendeu? Então é bom você fazer isso pelo menos uma vez por ano. Ah, tem gente que usa sebo de carneiro, o que for, beleza, tudo bem. Eu não recomendo óleo mineral, tá? Óleo mineral não é para produto de origem animal. Então não adianta você querer passar óleo mineral em bota, em sela, em arreio. O negócio é você passar um óleo de origem animal. Seja ele aí sebo de carneiro, sebo de gado, óleo de mocotó. Tanto faz, tá? E lembrando também que não existe certo ou errado.
Eu fiz desse jeito, é o jeito que eu gosto de fazer, é o jeito que eu aprendi. E eu não sabia quando eu comprei minha primeira sela, minha traia, eu não sabia como é que fazia. Me ensinaram dessa forma. Eu faço, gostei, vejo resultado bom. Se você faz diferente, pô, legal, beleza, tá? Se alguém faz de um jeito mais fácil, mais simples, grava um vídeo aí, manda o link para mim que eu vou gostar muito de assistir. Beleza? Agora eu vou passar o WD-40 nos metais que estão começando a enferrujar, apenas neles e só um pouquinho. E aí a gente vai montar essa sela novamente. Beleza? Bora lá. Vamos passar um WD aqui só onde tá um pouquinho de ferrugem. Passou? Beleza, acabou. Tá. Ah, tem gente que fala assim: ah, WD não é óleo. É, ele é óleo sim. WD, Water Dispersant. Dispersante de água. O que que é dispersante de água? É óleo. Óleo dispersa água, tá? É um tipo de óleo. Ele é mineral, então por isso não é bom para couro. Então você passa só nos pontos que estão enferrujando para ele dissipar a umidade, dispersar a umidade para dificultar esse processo de oxidação do metal. Beleza? Vou passar nas outras também. Vai pegar um pouquinho num couro, mas é só pequenos detalhes, entendeu? Não é para passar no arreio, na sela, na traia Aqui, toda. nesses pontos que a gente teve mais corrosão de metal, ó. Pronto. Não precisa mais nada, mais do que isso. Tá ótimo. Não é para encharcar. Quanto menos contato com o couro tiver, melhor. E mais vai durar suas traias. Beleza? E aí, tá pronta, ó. Sela montada já. Aqui a peiteira. Aqui vai ligado lá na primeira barrigueira. As duas barrigueiras conectadas. Aqui as chincha. Tudo pronto. Aí a manta e a capa de chuva estão secando ali. Mas a sela tá aí. Limpa, hidratada e muito mais bonita do que aquela hora que eu mostrei para vocês no começo do vídeo. Isso aí, galera. Lembrando que não tem certo, não tem errado. Cada um limpa a sua traia do jeito que quiser. Mas ficou uma dica aí de um negócio que eu faço, do jeito que eu faço, que fica muito bom, que fica bem legal. Eu acho que o resultado é sensacional. Futuramente eu quero fazer um porta-capa de chuva aqui, que por enquanto tá improvisado. Mas é isso aí. A hora que eu for fazer, vocês vão estar vendo tudo aqui e vou mostrar para vocês. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do resultado. Muito obrigado para quem ficou aqui até agora. Um forte abraço e até a próxima.